hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. E aí, galerinha TGS, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu vou reagir a conversas nas redes sociais. Você provavelmente já sabe, né, que é possível nas redes sociais aí conhecer várias pessoas, conversar com conhecidos, descobrir novas amizades, estar informado sobre vários assuntos, compartilhar vídeos, imagens. As redes sociais mais citadas aí tá o WhatsApp e o Facebook, são os aplicativos que mais são conectados aí pela galera. E você com certeza aí é um desses aí que utiliza o aplicativo para enviar mensagens, conteúdo. Uma maneira tão simples de você mandar uma mensagem aí, é preciso tomar alguns cuidados na hora de mandar uma mensagem para alguém. Mas por que tomar cuidado, você me fala, DGS? Por um motivo simples, que há pessoas que têm comportamentos diferentes na hora de usar esses recursos. Algumas pessoas se sentem mais à vontade ou perdem a timidez para mandar a mensagem. Alguns já são muito impacientes e também agressivos. Outros já perdem o medo por falar tá na internet, vou mandar e falar na cara. Então vamos lá para o vídeo. Aqui a pessoa foi pedir atenção, solicitando a outra pessoa que largasse tudo para fazer e dar atenção para ela, e recebeu uma resposta curta e grossa. Larga esse Tumblr e dá atenção pra mim. Não. E nessa outra aqui, você não vai acreditar. Olha só a conversa. A pessoa explicou de uma forma sincera o motivo de qual ela não iria até determinado local. Aí, Guilherme, eu não vou hoje não. Pensei em várias desculpas, mas a sinceridade é melhor. Você tá chatão. Vou ficar vendo série. Já nessa conversa aqui, enquanto um achou bom ter conhecido a pessoa, a outra não teve a mesma avaliação. Foi tão bom te conhecer. Que esquecer foi melhor ainda, tchau. E você deve imaginar onde essas pessoas tiram essas ideias. Tem que ser estudado pela NASA. Olha isso. Nessa conversa, a pessoa usou uma brincadeira fazendo um certo tipo de comparação para terminar o fim do relacionamento e avisar a pessoa. Ligando por IML, porque nossa relação morre aqui. Sacanagem, né? Essa foi sacanagem. A pessoa fez uma pergunta para outra e obteve uma resposta que ela não esperava. E aí, vamos ficar quando? Nunca. Véi. Olha a autoestima que esse cara usou. Ele não tem nada, ele não se ama. Olha a autoestima desse rapaz. Ela é um amor, moleque. Sem maldade. Mas ela te largou, mano. Então é vacilona. Eu também me largaria. Sou um bosta mesmo. Autoestima, ó, lá embaixo. Galera, vamos ter amor próprio. Olhem essa. Talvez você seja o cara certo pra mim. Responde. Talvez você precise repensar o que é certo pra você. Uma pessoa chamou a outra pessoa de amor e foi tratada de uma forma bem agressiva. Amor? Me chama pelo meu nome, não sou seu amor. Aqui a pessoa tentou ser simpática de várias formas, até que a outra... Por que não tem nada pra fazer aqui? Tem sim, ué. Filme e pipoca. Não tenho filme e nem pipoca. Esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Deixe o seu like aí. Pega o like aí. Se inscreva no canal, galera. Se inscreva no canal aí. Se você ainda não assistiu os vídeos, olha esses vídeos aqui. E é nóis. I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your ass invited. So go